Cerca de 51% dos acidentes de trânsito envolvem motociclistas em todo o país. Para nós do Detran é muito importante ter como parceiros os motoclubes. É muito importante ter pessoas que vivenciam o trânsito no dia a dia nos apoiando no movimento Maio Amarelo. Nós, motociclistas, apoiamos o Maio Amarelo para que haja respeito, para que haja realmente uma boa consciência no trânsito. Estamos no mesmo propósito, dizendo para a população que nós queremos um trânsito melhor e que todos venham ter consciência.